Carlota disse que você terminou o aprendizado. Então você está preparada. Eu dou permissão para você ir. Pensa em Deus. Você vai acabar saindo desse lugar. Não digo o que eu tenho que fazer. Mas essa escuridão. Reaja, meu filho. Reaja contra essa influência perigosa que está te dominando. Você tem livre arbítrio. Você pode escolher entre o bem e o mal. Continue a lhe trazer tanto sofrimento. Arranque todo esse desejo de vingança do coração. Assim você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando dessa forma através. São nós dois. Quem é você? Eu vi a luz. Ela me mostrou a luz. Mas eu não posso partir. Acho que vieram me buscar. Ah, não. De novo esse lugar? Por que me trouxeram aqui? O espírito que viemos ajudar já está entre nós. Me leva daqui, Henrique. Eu quero ir embora. Seja bem-vinda entre nós, Rebeca. Eu quero ir embora. É ela que quer ir embora. Preciso muito da tua luz. Só você, Lucas. Só você pode me mostrar onde está a Sônia. Sônia. Esta luz.